Que lindo desenho de uma fogueira! Ele é tão bonito que você vai querer enquadrar. Vamos precisar de cartolina preta, tinta, cola, um pincel, purpurina, estrelas adesivas e galhos pequenos. Para fazer o desenho da fogueira, comecem com tintas cor de fogo, como vermelho, amarelo e laranja, espremendo o frasco de tinta. Espalhem a tinta direto no papel em linhas onduladas. Agora usem o laranja e depois o vermelho. Para que as chamas pareçam de verdade, usem a outra ponta do pincel e faça ondinhas nas linhas desse jeito. Depois deixem secar. Depois espremam a cola em linhas onduladas ao longo das chamas. Passem bastante cola embaixo. E para ficar bem brilhante, espalhem purpurina, dourada na base da fogueira, vermelha e prateada ao redor das chamas. Sacudam o resto da purpurina que não grudou na cola. E não esqueçam de limpar a sujeira. Agora é a vez dos galhos. Façam uma pilha pequena embaixo, como esta aqui. E espalhem um pouco de cola em cima. Agora só falta grudar algumas estrelas ao redor da fogueira para serem as faíscas. Que lindo desenho de uma fogueira! Dá até para sentir o calor com este incrível efeito 3D. Por que você não faz um também? Esse é um jeito bem legal de fazer um desenho diferente. Agora tudo que falta fazer é... enquadrar! Ficou incrível! Agora vejam só isso.